Fala aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Zumbi. E eu tô trazendo aí pra vocês a Foundry que eu fiz. É a Foundry mais rápida do jogo, galera. E tudo que vocês vão ter que fazer é vir aqui. Desculpa aí, galera, que eu não tô fazendo mais vídeo direito. Um tempo sem fazer vídeo é porque eu tô no projeto final da minha faculdade e tá meio tenso aí de fazer. Mas vamos lá. É, vocês vão ver aqui no Lord Protector, em Protector's Enclave. Acho que todo mundo conhece. Vão apertar L, tá? L de lápide. Vão vir aqui em More, tá bom? The Foundry, vão vir em More. E aqui que é muito importante, galera. Vocês vão botar em Show Advanced. Vão botar o meu nick, que é Zumbi1212, no autor, né? E vão vir aqui em português. Galera, é muito importante você botar a língua em português, tá bom? Procura a quest, tá bom? Vai vir aqui. Quest mais rápida de todas. São uma sequência de 12 quests. E você vai aceitar a campanha aqui inteira. Accept. Tá, beleza? A quest é muito fácil, galera. Vocês vão pisar aqui e vão vir pro baú. Pegou o primeiro item. Dá a tipzinha lá, maneira e tal. Aí, play next quest, reward, fast quest 2. Ok. Vai vir aqui de novo. E é só isso, galera. 12 vezes. Dá o review, que é muito importante, tanto para vocês quanto para mim. Tá, beleza? E é isso aí. Galera, vocês vão fazer isso aqui 12 vezes. E aí vai. Ó, já fiz 4 vezes, galera. É muito simples, é muito simples. É muito rápido. Vocês vão fazer isso 12 vezes. E o que vocês vão ganhar com isso, galera? Vocês vão ganhar aqui em Achievement. Foundry Community, vocês vão ganhar Reviewer. É, além de me ajudar muito, vocês vão ganhar esses achievements que no futuro vão poder te dar um companion aí, né? Um companion não, dois companions, alguns itens e uma montaria 110%. Essa é a maneira mais tranquila de conseguir a montaria sem gastar dinheiro, galera. Pela Foundry Community e pela Foundry Altering. Eu diria para vocês para fazerem também quests dessas, entendeu? Desse gênero aí de Foundry. E é só me mandar a quest que eu faço a quest para vocês. Então, é isso aí, galera. Quem puder fazer minha quest, pô, eu adoraria muito, eu agradeceria demais. Ia me ajudar pra cacete pra pegar o companion aí. E é só me mandar a quest pelos comentários aí que eu também faço a quest de vocês. Tá, beleza? E ajudo vocês aí, dou uma força. Então é isso, galera. Valeu. Um abraço aí pra vocês. É, farei mais vídeos em breve. Já é. Até.